Abre aqui, amiga, por favor. Vai, amiga, vai. O que tá acontecendo, Josi? O que tá acontecendo, Josiane? Tá essa água aqui. Agora me conta, o que tá acontecendo? Foi nada não, amiga. Tá tudo bem. Não se preocupa não comigo. Assim não tá acontecendo nada? Você chega no meu portão gritando, pedindo pra entrar e vai me dizer que não tá acontecendo nada. Sabe o que é, amiga? Eu tenho um segredo e... Só que eu tô com vergonha de falar. Como assim? Que segredo? Amiga, acontece que eu tava passando por muita necessidade, sabe? E eu acabei perdendo o emprego e tive que recorrer às coisas que... O que, Josiane? O que você fez? O que você tá fazendo? Eu me tornei uma mulher da vida. Não queria preocupar ninguém. Eu só cheguei até aqui porque o dono da casa que eu trabalho, ele tá me perseguindo. Eu não quero mais fazer. Por isso que eu recorri a você, amiga. Não tô acreditando nisso. Mas calma. Vem aqui, vai ficar tudo bem, tá? Eu vou te ajudar. Você não precisa mais ficar nessa vida, tá bom? Obrigada, amiga. A gente vai dar um jeito pra você sair dessa vida. Amiga, eu tive uma ideia. Eu vou ligar aqui. Alô? Quem que você achou? Quem? Josiane. Cadê a Josiane? Você não vai mais fazer o que você tá fazendo com ela. Quem vai pagar é você. Vai ser agora. It's another side of me I could tap into. Hey, look, we're getting older, pick up the pace. Hey, you my four-leaf clover, my safe space. Since the first moment that I saw your face, I knew that me and you should probably get away. Let's just get away. Let's get away. Long Beach, Long Beach, let's just get away. I've been living on a prayer. I've been trying to duck the stares from somebody who don't know the game enough to play it fair. I've been staying up late thinking of you. It's a lot of fish in the sea, but I'm trying to sink with you. Sing a tune about how I'm feeling now, what I think about the don'ts and do's. I think that side of myself that you're bringing out could follow suit. I feel love in this place. All is where it should be, nothing displaced. When you say my name, it's like hearing it for the first time. Our connection feel about as natural as when birds fly. All that's left for us is to simply maintain. You already know the vibes, let's just get away.